senta e conversa. E quando a gente fala conversar, é usar a proporção dos órgãos que a gente tem. Se a gente tem uma boca e dois ouvidos, então a gente fala um para dois, tá? A gente fala uma parte e ouve o dobro do que a gente falou, tá bom? Essa é a melhor maneira da gente conversar com os nossos filhos: ouvir mais e falar menos. Porque vocês já ouviram o filho da gente falar, ai, lá vem ela com aquela história de novo? Porque a gente já fala muito. É nosso papel de mãe falar, né? A gente acha que a gente está apresentando o mundo para eles, estamos mesmo. Mas aí a gente fala, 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 repete, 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 uma coisa que ele já sabe. Então vira o disco. Começa a ouvir mais o ponto de vista dele.